Estamos ao vivo, Cléo. Oi, boa noite, pessoal. Estamos ao vivo, mais uma live. Hoje, dia 6 de setembro. Tô tentando pegar o sinal aqui para responder aqui para vocês. Para mim não apareceu ainda. Não consegui pegar o sinal ainda aqui pela internet. Deixa eu ver se eu consigo conectar. Alguém tá aí ao vivo com a gente? O pessoal tá chegando, é Araci. Oi, Araci, tudo bem? Flávia... Boa noite, Araci. Flávia Conteiro também. Oi, Flávia. Boa noite, Flávia. Ai, eu não tô conseguindo. Eu quero acompanhar aqui junto com vocês. Você tá sem retorno aí da live? Tô sem retorno. O pessoal tá chegando. Maria Tereza de Oliveira. Oi, Maria Tereza. Boa noite. Rita da Escola. Boa noite, Cléo também. Oi, Rita. Boa noite, Rita. Eu queria acompanhar como eu acompanhei semana passada aqui junto com vocês. Mas tô sem retorno aqui. Tô tentando, gente. Se for na página do ateliê, não consegue? É, vou tentar colocar outro. Maria Tereza, Maluquete chegando. Sandra. Maluquete no pedaço? Mara Marã, Hilda. Bastante gente chegando. Mara, boa noite, Mara, tudo bem? Tô tentando conectar aqui ao vivo junto com vocês. Helena, Nadir. Não conseguiu? Não tem problema. Ah, foi tão legal semana passada. Eu vi o comentário aqui de vocês. A Ellen já tá elogiando o porta-recado aqui, ó. Então, eu vou tentar, gente, fazer uma gambiarra aqui pra acompanhar junto com vocês. Mas é isso que nós vamos fazer. Um porta-retrato, um porta-recado. Bom, vou tentar. Gente, boa noite. Tudo bem aí? O Rafael vai me passando os recados. Eu vou tentar ainda pegar um retorno aí para ir falando, conversando com vocês. Nós vamos fazer esse porta-recado. Esse quem fez foi a Janete Faria. Jane não tá aí ainda não, né? Ainda não. E deve estar comendo pizza. Ah. É, nós fizemos em aula, quarta-feira. É, bastante gente gostou. Eu acabei postando no Instagram. E vou fazer junto com vocês. É um recorte em MDF. MDF de 6 milímetros. O que eu já adiantei aqui, gente? Eu passei o verniz, que eu sempre falo pra vocês. Com um rolinho de espuma, eu passei o verniz aqui na área de corte. E na frente. Já passei o verniz para concreto aparente. E no recorte também. Esse recorte... Pode usar um outro recorte, nós optamos por usar esse, o Ame Mais, mas tem várias opções aqui, vou até mostrar para vocês. Sugestões, tá? Home to home, família, aí vocês podem estar usando qualquer outro tipo de recorte. Gratidão, própria palavra recados mesmo, tem várias opções que pode estar usando. Nós optamos por essa. E depois, eu vou fazer também essa rosa que eu achei bem bonita. Nós fizemos hoje e vou pôr esse recorte também aqui do lado. Então, eu vou fazendo aqui até voltar meu sinal e eu poder acompanhar junto com vocês. Enquanto isso, o Rafael vai me informando que tem que estar entrando. As últimas que chegaram aqui, Nadir Ramírez e a Solange Granata. Oi, Solange. Oi, Nadir. Tudo bem? Bom, o fundo eu usei um tom escuro. Esse tom aqui, olha.
eu chamo de ferro. É uma pintura muito rápida, fácil, nada complicado. Com esponjinha, essa esponjinha que a gente usa na cozinha, o lado amarelo. A minha esponjinha, ela está úmida. Eu umedeço, tiro bem o excesso, pego pouca tinta aqui e vou só tingir a madeira. Lembrando que entrou agora, eu passei uma camada de verniz, tanto na área de corte, em volta, como aqui na frente. A produção foi tentar resolver o problema técnico? Mandei pro meu técnico. Sabe os serviços gerais? Serviços gerais foi daqui pra mim. Serviços gerais foi aqui. Ah, muito obrigada. Agora sim, agora eu vou acompanhando aqui. Catarina tá aqui, boa noite Catarina, Nadir, Solange, Suzana. Eu tenho que dar uma boa noite antecipado pra Leila, que semana passada a Leila me deu várias boas noites. Gente, é complicado porque às vezes o comentário aparece aqui e a gente tá ocupada, tá aqui pintando e não responde. Quando você volta pra olhar, o comentário já sumiu. E a Leila... vários comentários, ela é uma graça, sempre muito atenciosa comigo, e eu não respondi. Só que depois que acaba a live, eu leio todos os comentários, gente, todos. Respondo, dou curtir, põe coraçãozinho. Lógico, eu respondi todos os comentários, mas na hora passou, fui despercebido. Pra mim travou aqui a imagem, pra vocês tá normal? Tá correndo aí normal a imagem? Pra mim parou. O comentário tá andando, mas a minha imagem parou. E a Rita falou que travou também. Ah, então tá. Pensei que era comigo o negócio. Márcia Bittencourt, boa noite, Márcia. Obrigada, Mara. Gostou da peça? Solange, Suzana. Isso, Suzana, compartilha, porque vai ter sorteio no final, tá, gente? Falar em sorteio, hoje eu postei a peça que eu sorteei semana passada. Semana passada eu sorteei o quadrinho da primeira live, que foi o quadrinho das estações. Quem ganhou foi a Maria do Socorro Faustino. Ela poderia escolher, né, o quadrinho que ela queria, se era o outono ou verão. Ela escolheu o verão. Ontem foi colocado no correio. Já mandei o código de rastreamento para ela. Então ela deve estar recebendo, acredito que ela é de São Paulo, segunda-feira já vai estar recebendo. Não sei se ela está aí ao vivo assistindo gente, eu não sequei direito, ela não pegou aqui. Então Maria do Socorro, você vai estar recebendo o seu quadrinho, acredito que segunda, mais tarde, terça-feira, do sorteio do quadro Estações. E hoje, no final dessa live, eu vou estar sorteando também aquele porta-chave da casa Calter, casinha Calter, Lar. Aqui, ó. Então, deixe comentário. É esse aqui, né? Isso. Essa casinha, que é um porta-chave. Lá onde o nosso coração está, vou estar sorteando no final dessa live. Tudo der certo, nós vamos usar aquele site do sorteador. Espero que dê certo, né?
E como funciona esse site do sorteador? Ele faz o sorteio pelos comentários. Então, deixe o comentário e compartilhe. Eu vou fazer o sorteio pelos comentários e depois eu tenho que ir lá verificar se a pessoa compartilhou. Se compartilhou, vai estar valendo. Então, é importante deixar o comentário e compartilhar. Eu tô corrigindo aqui, gente, porque não tava seco e eu passei a esponjinha, acabou tirando. O sorteio, então, vai ser dessa peça aqui, né? Isso, da casinha. Lá é onde o nosso coração está. Como que tá o sinal aí pra vocês? Pra mim, parou mesmo, gente. Isabel, boa noite. Jussara. Os comentários estão seguindo, mas a imagem pra mim tá parada. E pra vocês? A produção falou que tá normal aqui. A produção falou que tá normal? Produção, mas pra mim travou a imagem, produção. Deixa eu ver aqui se eu apertar alguma coisa que acontece. Só a imagem parou mesmo. A Mara Mara também falou que o sinal tá bom. Tá bom, a imagem. Vamos lá, eu vou te passando, ó. Regina Castelo tá dando boa noite. Regina, boa noite. Ela também tá parada. Bom, gente, eu passei esse fundo com a esponjinha. Agora eu vou isolar com a fita. Vocês viram que o coração, ele é todo marcadinho aqui. Já riscadinho, certo? Então, ele tá riscado, eu venho aqui, uso essa marcação com a fita pra isolar. Eu vou fazer uma pátina aqui nessa parte de cima. Então, usei a fita aqui pra separar. E vou fazer uma pátina nessa parte de cima com a tinta branca. Imprevistos, né, gente? Sempre tem, né? Eu e o Rafael, a gente fica brincando. Cada dia é uma coisa que acontece, né, gente? Brincadeira. Então, a fita vai me ajudar a não invadir essa parte aqui. E eu vou vir com esse pincel chato, que tem até preço, gente. Olha aqui que legal. Tira o preço. Pincel chato, largo. Esse aqui é o número 24, 916, da Keramik. Eu uso pra pátina, cerda branca. Ele deitado, deixa o pincel deitado. E vou riscando aqui, olha a peça. E aí, você vai com o pincel deitado, fazendo essa pátina. E vai também da densidade que você quer, mais riscadinho, menos. Fiz aqui, agora eu viro desse lado. Mão leve. Só encostando aqui, bem leve. Riscando aqui. É, pouca tinta, tira o excesso na bandejinha pra não vir com muita tinta e cobrir todo esse espaço. Só isso. A
parte de baixo, eu vou descer a fita, aproveitar esse risco que tem, que já é marcadinho. Vou passar pra cá essa fita e na parte de baixo eu vou usar o stencil. O stencil eu usei esse que eu gosto muito, bastante, que é esse aqui, olha. Ele está no nosso site, vocês podem procurar. Eu não vou me lembrar agora o código dele, mas ele chama folha de bambu. São algumas folhas, fica bem bonito, dá um efeito bem legal. Vou fixar também com a fita. E aqui, como ele, eu não quero que ele termine aqui, porque eu vou dar continuidade. Então, eu já isolo isso aqui pra eu não fazer, ó. Porque eu quero que ele continue depois. Só pra eu saber que eu não posso fazer esse daqui. Que eu tenho que dar continuidade nele. Com a fita eu já sei. Começo do centro. Eu posso fazer uma pintura bem solta, bem leve, não precisa ficar muito marcado. E vocês vão ver que rapidinho vocês vão estar com a peça pronta. Uma peça que pode servir de presente, uma peça rápida para fazer. Para quem trabalha com venda. Selma tá dando boa noite. Patrícia e a Sandra estão assistindo. E os comentários? Voltou, gente. Aqui voltou? No sinal. Margarete, Selma, Rosana, Solange, boa noite. A Rita da escola. Patrícia Romero, boa noite. Sandra Dias, boa noite. Oi, gente, obrigada por vocês estarem aí. A gente fez uma enquete, acho que umas duas semanas atrás, perguntando qual o melhor dia pra gente fazer a live. E a maioria optou por sexta-feira. Então, a gente tá continuando nas sextas-feiras, 20 horas. E aí, vocês acham? Sexta-feira é a melhor opção? Quem tá aí? Dá a sua sugestão. Qual o melhor dia para fazermos as lives? Sexta-feira mesmo? Ou as quintas? Eu teria opção para fazer sextas ou quintas. O que vocês acham? A Patrícia Romero não votou no dia, mas falou que adora seus trabalhos e está te dando parabéns. Obrigada, Patrícia. Você tem o comentário dela aí já ou não? Tenho. Patrícia Romero. Exatamente, Lopes. É. Obrigada, Patrícia. Rosângela. Rosângela Novelo. Tudo bem, Rosângela? Então, e lembrando aqui que esse stencil já está no nosso site. Nosso site já está aí nos comentários também, gente. O www.crlaser.com.br. Isabel Cristina Garcia tá assistindo a gente. Boa noite, Isabel. Olha aqui, gente, que delicadeza. Esse stencil. Como eu falei, olha, ele vai até aqui, agora eu vou remanejá-lo e fazer complemento aqui.
já tá pensando em peças pro final do ano. Eu já tô preparando algumas peças de Natal. Se vocês tiverem alguma sugestão, manda pra gente, né? Vocês aí, o que vocês estão pensando aí pro Natal? Tá aí já, né, gente? Olha aí, vamos pensando. Presentes pro Natal. E aí tem uma sugestão aqui, olha, rápido pra fazer. Lembrancinhas de Natal. A Selma falou que pra ela tanto faz, quinta ou sexta, que ela não vai perder. Ah, que legal! E aí você vai completando os espaços, olha. Um espacinho vazio, completa com uma folhinha, um detalhezinho. E tá pronto a parte do stencil. Vou tirar agora essa parte aqui. Vou aproveitar. Quem já assistiu alguma das minhas lives sabe que eu uso essas esponjinhas triangulares que a gente encontra em lojas de cosméticos para preencher os recortes. Então, como eu tenho aqui na bandejinha a tinta branca, eu já vou fazer o recorte. Lembrando, quem não estava aqui ainda com a gente, eu passei o verniz para concreto aparente em toda a volta. Agora eu só vou preencher a parte aqui da frente com a tinta branca. Aqui eu estou usando tinta PVA, mas pode ser tinta acrílica também. A diferença é que a tinta acrílica ela seca mais rápido. Nesse caso, tanto faz. Deixa eu estar tendo acesso aos comentários aí ainda? Tem, vou dar uma olhadinha. Vê, dá uma olhada. É que eu me empolgo na pintura. Vê aí. E acabo esquecendo. A Márcia Bittencourt, a Mamaluquete, tá aqui ao vivo com a gente. Selma, Maria Tereza, outra Maluquete. Isabel Cristina, boa noite, Isabel. Rita da Escola tá sempre presente. Muito obrigada, Rita, pela presença. Estão perguntando aí dessa da buchinha. Acho que é a Mara, se eu não tô enganado. A Mara, por favor, isso? Mostra essa buchinha. Então, Mara, a minha tá feia já, tá? Ela é triangular. Você encontra em loja para cosméticos. Ela é usada para passar maquiagem, base no rosto. É uma buchinha para isso, uma esponjinha usada para maquiagem. Ela vem num pacotinho, várias esponjinhas. É pra maquiagem. Aí a gente adaptou pra isso, porque ela é prática. Você segura aqui e usa só essa partinha da frente. Você vai gostar, é bem prática. Assim como a da cozinha a gente usa pra passar... tingir a madeira... Essa para você passar a tinta é muito prática. Por que que eu uso essa aqui? Se eu for usar o rolinho, pode passar com o rolinho? Pode. Mas às vezes você vai sujar o rolinho para passar tinta em uma peça tão pequenininha. Isso aqui é fácil. Acabei e jogo ali no baldinho, pronto. Ou eu tenho várias peças, cada uma de uma cor. Fica sujando o rolinho, aí tem que ficar trocando, então... É isso aqui. Bom, esse coração vocês viram que ele vem com uma ferragem, né? Uma presilha. Eu tirei pra pintar. Depois de pintado e envernizado a peça, eu ponho de volta. Então aqui, passei duas demãos de tinta branca.
como eu falei pra vocês, eu quis pôr mais uma peça, mais um recorte. Depois de pronto, vou passar o verniz, então isso vai dar um pouquinho de brilho. Eu não uso verniz brilhante, não. Uso verniz fosco. No recorte também passo verniz. Aqui eu acho que pode passar até mais uma mãozinha da cor branca, tá? A ferragem, sempre eu falo para as alunas, tirem, guardem num plástico para não perder. Depois eu só vim aqui e parafuso a pecinha. Colo os recortes. E aí vem com o recadinho, vou tirar daqui. Aí vem com o recadinho. Ah, sabe uma coisa que é legal também? É, pode pôr foto. Ele acaba virando um porta-foto também. Foto, recado. Falando em recado, acho que tem recado aí na... Tem recado. É. Lígia, oi Lígia, saudade de você. Sueli, Maria do Carmo, boa noite. Su Artesanatos, boa noite, Su, Maria do Carmo. Ah, a Lígia tá em Minas. Ah, beleza, vida boa. E aí, gente, olha, super rápido, hein? Muito rápido. Fácil, fácil, fácil. Deixa eu ver, não, a minha imagem ou tá atrasada. É, agora tá atrasada. Agora que eu tô vendo a imagem aqui de como ficou. Eu gostei da rosa aqui do lado, gente. O que vocês acharam? Ou preferem sem? Bom, aí é opcional. E outras cores também, né? Como é que você faz com o ganchinho atrás da peça? Estão perguntando aqui. Ah, como ela é levinha, sabe aquelas fitas 3M? Pode pôr fitinha 3M, ela é dupla face, segura super bem. Não, nem precisa pôr outra coisa, não. Põe dois pedacinhos daquela fitinha, segura, perfeito. A gente tem um tempinho, tá? Eu vou adiantando uma outra peça pra vocês, que acho que vocês estão vendo aí também, que é uma gracinha, esse suportezinho de vasinho. É uma peça madeira, 18 milímetros. Aqui eu já passei o verniz e lixei, porque o MDF ele vem bem áspero. Quando você passa o verniz, arrepia um pouquinho, aí lixa, fica lisinho, perfeito, inclusive aqui dentro. Verniz e lixa. Agora eu vou passar uma cor, eu chamo de concreto, essa cor aqui, olha. Também outra peça muito rápida de fazer. Talvez o que demora um pouquinho é o estêncil. Mas nada muito elaborado. Então, são todas sugestões rápidas, gente. O único cuidado que você tem que fazer aqui, ter, é para não pôr muita tinta e não tampar ou entrar tinta nesse buraquinho. Porque nesse buraquinho que vai o vidrinho, que é o vasinho, que vai água, porque essas florzinhas são naturais. Lógico, quer pôr uma florzinha artificial, um raminho, alguma coisa, pode pôr também. Mas se quiser pôr natural, vai pôr água. Então, aqui eu vou pôr essa cor concreto. Pinta dos dois lados, tá, gente? Eu vou fazer, acho que de um lado só, pra agilizar aqui pra nós. Deixa eu dar mais alguns oizinhos, vamos ver se tá andando aqui. Boa. Vera, tudo bem, Vera? Vera Paganotti. Madeline e Selma, boa noite. Que joia, gente. Vocês estão gostando? Hoje é tudo coração, né? Tá tudo romântico aqui, ó. Essa cor é bonita, né? Uma cor neutra, mas
dá um resultado bem legal. Eu sei que enche um pouco essa coisa do secador, mas não tem jeito, tá, gente? Senão, sempre quando você vai passar a tinta, entre uma mão e outra, uma demão e outra, tem que secar. Senão, não dá certo. Vocês viram que eu fui passar no coração e não sequei direito e acabou tirando? É isso que acontece. É bom acontecer essas coisas para vocês verem o que acontece, né? Então, se não secar, a tinta de cima tira de baixo. Entre uma demão e outra, sempre tem que secar. Então, aqui eu passo tinta e não tampo essa abertura que é para colocar o vasinho. Fernanda Damasceno, Sandra, boa noite. Vera Bandeira, boa noite, Vera. Acho que eu tô conseguindo acompanhar um pouquinho mais. Semana passada tava meio atrasado, os comentários chegavam pra mim bem depois. Duas demãos suficiente aqui para cobrir, para ter gente já vir com estente, tá? O que eu vou fazer aqui, passar duas demãos dessa cor concreto. Depois eu vou mostrar para vocês como eu faço essa lateral, que tem um segredinho para fazer essa lateral, que eu quero fazer uma faixinha aqui nessa lateral. Então eu passo duas demãos da cor concreto e vou querer fazer uma faixinha aqui combinando com o meu stencil. O stencil é preto, não é? Então, eu vou fazer uma faixinha preta. Fita crepe vocês conhecem, né? Usam. Essa fita aqui é uma fita crepe também. Só que ela é diferente. Não sei se aí vocês, alguém conhece. É uma fita, olha aqui, dá pra ver? Ela vem toda cortadinha. Tá vendo? Por que que ela tá assim? Porque eu já usei alguns pedaços e aí você vai destacando. Então eu tenho vários tamanhos aqui. Eu posso trabalhar com uma fita fininha. Nesse caso eu vou trabalhar com uma pouquinho mais larga, mas o mais larga dela é bem estreitinho. Então eu vou usar essa daqui, ó.
ter uma tesoura ali pra mim, por favor. Essas fitas eu comprei numa loja de tintas. Não é barato não, gente. Mas rende bastante. Eu vou pegar essa fita. É fácil de achar essa tinta? Olha, não foi muito não. Eu não vou saber dizer qual loja que eu encontrei, porque já faz algum tempinho. Mas é loja de tintas automotivas. Olha, eu vou colocar bem aqui na pontinha. Coloquei aqui na ponta. O jeito de trabalhar com ela é o mesmo que vocês estão acostumados quando vão fazer listas. Vocês não colocam três fitas, tira do meio, não é isso? O jeito de trabalhar é o mesmo. O que tá diferente aqui é achar uma fita desse tamanho. Quando você quer fazer uma lista bem fininha. Então, vou pôr aqui a segunda. E a terceira. Só que como ela é difícil de encontrar, uma raridade, o que eu vou fazer? Eu vou usar ela aqui nessa lateral, vou tirar, vou fazer essa lateral, tiro e faço a outra lateral. Vou fazer por partes. Olha, pus as três aqui. Tiro do meio. Guardo ela aqui, vou lixar aqui e vou passar a tinta preta aqui. Tem nome essa fita aí? Pior que não. Eu usei um rolinho que eu tinha de uma outra para guardar, porque ela vem bastante, eu acabei dividindo, eu comprei junto com uma aluna, a Gigi acabou dividindo, comprei junto com a Neuma, falar nisso, um beijo para Neuma também, Vera Bandeira, Elizabeth Santoni, Regina Celi, oi Regina, tá aí, Regina fez aniversário, né? Esses dias, parabéns, Tânia, boa noite. Então, não sei te dizer a marca, Flávia. Loja de tinta, uma fita adesiva, loja de tinta automotiva, é o que eu posso te dizer. Se eu encontrar, eu mando para vocês, marco aqui nos comentários. Bom, então o jeito de trabalhar é o mesmo, agora eu venho aqui. Só preencho. Como eu vou trabalhar com uma cor preta, não sei não se eu vou conseguir fazer essa economia que eu falei, hein? De trabalhar e fazer os quatro lados com a mesma fita. Talvez aqui eu tirei e ainda consiga aproveitar, mas essa com preto... que é uma coisa mais delicada, né? Duas demãos para cobrir bem. E aí tirar a fita borrou um pouquinho, gente. Aqui borrou um pouquinho, depois a gente arruma. Isso vai fazer nos quatro lados.
Então vai ficar a faixinha pretinha aqui no meio. Faz isso nos quatro lados. E o estêncil nós vamos fazer aqui na frente. O estêncil, eu usei esse daqui, que também está no site, que se chama Copas. Vou usar o pincel 757 da Kermik. Vou fazer com o número 4, um pouquinho menor. Também com a cor preta. Essa peça também está no site. Eu achei uma gracinha essa peça, até para presente agora, dia dos professores, mês que vem, como sugestão. Um presente bem graciosinho, né? Tá dando para pegar bem a imagem aí? Deixa eu acompanhar ali. Pra deixar no lavabo, no aparador, acho que fica uma gracinha, né? Uma lembrança, uma peça bem simpática, né? Pra presentear. Pode colocar flor natural, porque dá pra pôr a água no vasinho, ou uma flor artificial. O estêncil então chama Copas. E pode ser feito também, eu ia fazer até com um mini estêncil, mas eu falei, eu vou fazer igual ao que eu já fiz o modelo, para não fugir do que já tenho feito. Mas o mini estêncil também fica muito delicado. E esse mesmo desenho, tem ele na opção do mini stencil. Deixa eu achar ele aqui no mini stencil. Olha aqui. Vou fazer um pedacinho do mini stencil. É o mesmo desenho, porém menor. Porque às vezes você quer uma estampa mais delicadinha e às vezes não tem. Então, no kit do mini stencil, esse seria o stencil kit número 6. Você tem essa estampa. Eu pensei em fazer ele. Então, vou fazer aqui um pedacinho só pra gente ver. Gosto de guardar umas plaquinhas de MDF, às vezes sobram umas plaquinhas, só para fazer teste. Pra gente testar, ver como fica. Ver o efeito. Olha que graça, gente. Olha, arrisco dizer até que fica mais bonitinho, hein? Fazer com um mini stencil, a mesma gravurinha, só que menor. Então tem duas sugestões aí. Fazer com um stencil maior ou com um mini stencil. E a ideia de fazer a faixinha aqui do lado. E depois só colocar o vasinho, ele encaixa aqui dentro e pôr a florzinha. E os comentários, Cléo, dá uma passada lá. Cléo esquece, né? Por favor. Vamos ver. Miriam Dias, boa noite, Miriam. Rita, Carla. Madelene, que tá vendo, tá assistindo. Márcia Valente, boa noite. Andréia Tacada, boa noite, Andréia.
Meu assistente tá aí nos ajudando, Ronaldo, boa noite, Ronaldo, obrigada pela força. Miriam Dias, oi, Andréia, boa noite, meu amor. E aí, você, ninguém respondeu, né? Se prefere a sexta mesmo, alguém respondeu? Eu lembro que acho que foi a Patrícia que falou que pode ser de sexta ou de quinta. Se eu não tô enganado, acho que foi a Selma, tenho certeza. Selma? Que legal, gente. Então é isso. Por enquanto vamos continuar na sexta mesmo, né? Mas eu agradeço vocês pela presença. Estou procurando trazer peças rápidas, até porque a ideia é fazer um tempo assim de no máximo uma hora, para não ficar cansativo, para ser uma coisa assim rápida e peças fáceis também para a gente fazer e não se estender muito, né? E cada live um sorteio para quem compartilhar, para quem deixar seu comentário, para quem participa. Eu acho que é uma maneira também de retribuir o carinho de vocês. Então, semana passada foi feito um sorteio, Maria do Socorro ganhou, já coloquei no correio, ela deve estar recebendo segunda ou terça-feira o quadrinho Estações, e ela escolheu Verão. E essa semana eu vou sortear a casinha, essa peça aqui, lá, né? Onde nosso coração está. Vamos ver para onde vai esse porta-chave lar. Espero estar mandando para vocês. Brasil, tá, gente? Qualquer lugar do Brasil, pelo amor de Deus, hein? Isso se der certo, seu sorteador aí, né? Que você inventou. Vamos ver como vai funcionar o nosso sorteador aqui. Lembrando que o nosso site tem todas essas peças que eu tenho feito as lives. Entrem, se cadastrem. A gente está pensando em fazer alguma coisa assim diferente ali no site. Tudo que a gente está lançando, a gente está colocando lá no site. Então visitem, né? Cadastrem, que vocês vão receber novidade. E vamos lá, vamos tentar fazer o sorteio? Vamos ver como que vai ser esse sorteador aqui. Nós já vimos, teve quantos comentários? Mais de 200? Mais de 200. Mais de 200, né? Já deixamos aqui prontinho. Só para apertar o botão aqui, sortear. Boa sorte, gente. Então, tem que fazer o comentário. Aí, para validar, eu vou olhar depois se a pessoa fez ou compartilhou. Se ela compartilhou, olha lá, sortear, hein, valendo. Se ela compartilhou, eu vou validar, marco lá na minha página, envio o quadrinho lá para a pessoa. Vamos ver. Tenta atualizar aí. Tá indo, será? Quer que clique aqui? Eu vou. Aperta F5. Tá aqui em cima. F5. Confirma, reenvie de formulário. Isso. Continuar. Quá, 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 quá. Não deu. Será que ficou muito tempo na página? Pode ser. Vamos fazer o inverso? Eu vou aí segurar e você vem aqui mexer. Mas não vai ter como. Não? Não. Teria que fazer todo o processo de novo. Ué, você faz todo o processo? Não? A gente faz a moda antiga, depois na outra. Ah. Pode falar. Vem cá, não segura aí, não? Bom, então tá, gente. Então vai ficar pra próxima semana. Eu falo, tem coisas, umas modernidades que não funcionam muito bem, não, né? Mas vai ter sorteio, gente. Se não for dessa maneira, vai ser do papelzinho. Mas vai ter sorteio. E eu vou publicar pra vocês. Ou então eu volto aqui, faço uma live só do sorteio pra vocês. Ok? Mas vai ter sorteio. Beleza? Então eu agradeço mais uma vez a presença de vocês. Tá? E volto semana que vem
com mais uma peça para mostrar para vocês. Obrigada, boa noite, um bom final de semana, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu.